Fala turma, muito bom dia, Guilherme Santos. Infelizmente, o carro está fazendo barulho. Mas o que está acontecendo, Guilherme? Puxa da barra estabilizadora, tá fazendo barulho, tá com folga. Enfim, mais uma coisinha para ser trocada nesse carro. Vou mostrar a quilometragem para vocês. Aí ó, o carro tá com 115, tá? 115 mil. Eu peguei esse carro com, acho que foi 90, 95. Foi 90, 95, eu não lembro muito bem a quilometragem ao certo. Muitas coisas que eu vou estar, já no caso troquei aqui kit, né? Agora no caso tá fazendo barulho na suspensão, né? É da bucha da barra estabilizadora, né? As beletas já foram trocadas, enfim. Muita coisa nesse carro ainda tá original, cara. Muita coisa ainda tá selada, nunca foi mexido ainda, entendeu? Mas as manutenções que estão dando, né? No caso, apareceu um negócio aqui, ó, tá começando a fazer um barulhinho aqui. Cara, é natural, é normal de qualquer carro dar um problema, né? Que carro não é pra vida toda, você nunca vai precisar fazer nada no seu carro, não. Você tem que cuidar do seu carro, entendeu? Enfim, e o antigo dono desse carro, pô, cara, o cara era muito conservador, chato com o carro, enfim, fazia as manutenções sempre certinhos, ó, óleo trocava antes da quilometragem, enfim, dava um barulho no carro, ó, o carro tá fazendo barulho, preciso resolver. Até com o carro dele atual, agora ele é nosso cliente lá, nosso amigo, ele não, vou fazer a manutenção. Deu um negocinho aqui, enquanto não resolver, não sossega. Enfim, é o que todo mundo devia ser, cara, porque se você deixar acumular as manutenções no seu carro, velho, daqui a pouco quando você começa a fazer as manutenções, se torna algo caro, né? Porque junta um probleminha daqui, um exemplo, uma peça da suspensão. Se você troca um exemplo, um kit amortecedor, seu carro tá com lá, tá fazendo barulho no kit amortecedor, né? Na suspensão, cara, você tem que trocar em pares, né? Vai trocar o kit? Troca os dois kits, né? No caso, a parte da frente do carro, os dois kits. Traseiro, os dois kits. Porque se você quiser naquela economia de não, vou trocar só um lado só, que é só esse lado que tá fazendo barulho, mano, daqui a alguns meses vai começar a fazer barulho do outro lado. E tipo, você pagou pra fazer um lado, né? Tipo, se você pagasse pra fazer logo os dois, seria até mais barato. E aí você tem, e fora o transtorno de você parar o carro, né, um dia para poder fazer uma suspensão, tirar um dia do seu trabalho para você ir na mecânica para poder fazer o serviço, né, de um lado do carro, e depois de alguns meses você tem que retornar novamente para poder fazer novamente, só que do outro lado. Então, cara, tem certos tipos de coisas que não tem como se economizar, né? Enfim, e não pode deixar acumular manutenções no carro. Se você deixar acumular manutenções no carro, enfim, fica pior, né? Mas é isso aí, pessoal. Cara, queria pedir uma ajuda para vocês também. Que isso vai me ajudar muito, muito, muito mesmo aqui no canal. Era você estar se inscrevendo no meu canal. Porque, cara, a quantidade de pessoas que tá visualizando, né? As partes lá você mesmo consegue ver visualizações. Tá sendo grande, muito grande. Só que tem poucos inscritos. Então, cara, eu não tô vendo que vocês não estão gostando muito bem do meu conteúdo. Então, pra eu ver que realmente vocês estão gostando do meu conteúdo, se inscreve aí, dá essa força aí no nosso canal, se inscreve. Se você conhecer um amigo que também gosta de carro também, é chato com carro, né? Enfim, compartilha esse vídeo com teu amigo. Pega lá, clica no compartilhazinho, vai lá no WhatsApp, Instagram, enfim. Compartilha pra ele, cara, isso vai me ajudar muito, muito mesmo. Estamos com uma meta aí de chegar a 1000 inscritos. O canalzinho tá com 320, né? 320 agora. Poxa, compartilha isso com um amigo seu. Pega lá, manda pro amigo seu. Cara, esse canal bombar, velho, eu vou abrir o livro, abrir a Bíblia da oficina pra vocês. Cara, que vocês não têm ideia. Eu vou contar de tudo, sobre tudo que acontece no ramo automotivo. Enfim, cara, vou contar muita coisa. Mas para eu contar isso, tem pouca gente. Preciso de mais gente. Tem que encher mais, dar esse gostinho para mais pessoas saberem
o que acontece nos bastidores, enfim, várias dicas, tem muita coisa para poder compartilhar com vocês, pessoal. Então eu preciso dessa ajuda de vocês. Você está assistindo o vídeo, pega lá, compartilha, vai lá no WhatsApp, Instagram, enfim, compartilha com um amigo seu, né? Manda esse vídeo para ele estar assistindo também. E fora que vai estar dentro da playlist aqui do projeto da Megane Grand Tour. Então não vai ter somente esse vídeo, depois desse vídeo vai ter outros vídeos, depois desse vai ter outros vídeos. Enfim, vai ter uma série de vídeos, uma sequência somente da Megane Grand Tour, cara. É um carro que é difícil, né? Hoje a gente tá vendo na rua, enfim. E quem tem, cara, se você tem um amigo, você tá assistindo esse vídeo aqui, você tem um amigo que ele tem uma Megane Grand Tour, pretende comprar uma, cara, compartilha esse vídeo com ele, que eu vou estar montando, cara, playlist vai ficar top, velho, top. Tudo que tiver acontecendo no carro eu vou filmar, como eu tô filmando agora. Eu falei pra vocês que o carro tá fazendo barulho, enfim. Sempre quando acontece uma coisa diferente, eu tô deixando vocês informados, beleza? Então, pessoal, tamo junto, até a próxima. Antes de terminar o vídeo, né, eu pedi essa ajuda pra vocês. Acabei de terminar um carrinho aqui e é isso que eu queria mostrar pra vocês, cara. Isso não aqui, né? Mas, cara, tanta informação que eu tenho pra falar pra vocês. Quem me segue lá no Instagram, vou deixar aqui no link da descrição, se você não me segue ainda, na descrição desse vídeo. Cara, tem esse carrinho aqui, tem um Siena aqui que eu vou mexer aqui agora, tem um HB20 que é pra fazer embreagem. Enfim, cara, tem muito carro aqui pra poder compartilhar com vocês, várias dicas bacanas. Só que isso, eu preciso da ajuda de vocês também, de compartilhar esse vídeo com um amigo seu, se inscrever. Se você quiser fazer uma pergunta, você pode fazer uma pergunta. Tem mais um carro aqui, tem outro Fiesta ali. E cara, tem carrinho demais pra gente mexer aqui. Enfim, dá essa força aí no canal, compartilha com um amigo seu, se inscreve se você não for inscrito. Enfim, agradeço aos inscritos aí, que estão inscritos no meu canal. E tamo junto. E é nóis.